Boa tarde, gente bela, desde o velho à donzela, passando pelo bebecinho. A festa do carnaval é uma festa sem igual, que até alegra o mais velhinho. Os velhinhos querem mostrar que também querem cantar. O carnaval é seu dia. Se a família te faltar e ao lar vieres parar, encontrarás muita alegria. Mais um ano se passou, o carnaval já voltou, com danças e bailinhos. Assim a gente se juntou e esta dança se formou no lar com os velhinhos. Agora vamos mudar, o assunto vai entrar a partir deste momento. E nós vamos apresentar o que no lar se vai passar com um lindo casamento. Sabes que a Maria Massa Crua vai casar com Manuel da Arquinha. O quê? Isso é ideia tua? Aquela gorda feia e pechinchinha? Ai, tu és muito magrinho, olha para esta elegância. Pois tem que casar de repente. E isto acontece às vezes. Pois o Manuel está tão, tão contente que ela está grávida de 2 meses. Aquele velho murcho ainda fez um bebê. Casamentos destes não me dão inveja. Tadinha. Isto é o meu pensamento. Há muito que eu não vou à igreja, mas vou ir no dia deste casamento. É, para rezar ainda deve de ser. Há sempre para mexer. Ela está grávida de 2 meses. Ai, que adoro rei, Nossa Senhora. Aquele velho pode ter tentado muitas vezes, mas dali não sai nada para fora. Quero ir ver a cama do casal. Olha outra. Pois a noiva é tão gordinha. E o noivo é de um tamanho tal. Não cabe na porta da cozinha. Entra para a porta do quintal. Vão convidar-se a gente toda. Tadinho. Será o casamento mais belo da terceira? Pois não. E dizem, quem vai pagar a boda? É o diretor do lar, Francisco Jorge Ferreira. Não tem dinheiro para isso. Dizem que é o rico casamento. Sim, sim. E os noivos vão ir vestidos com novos trajes. Este sabe tudo. E quem vai fazer as sopas?
É os amendos das lares. É levar logo a aguaceira. Ai, tanto babue. O casal que se vai casar, não, dá isso aí para os outros velhinhos. Sim, meu filho. A velhice não é só rezar. Sim. Também existe amor e carinho. É pá, mas tu algum dia já foste velho para saber isto, o que foi? Aqui falta uma pessoa para esta festa de gala. O senhor Francisco foi a Lisboa e no regresso perdeu a mala. Ah, perdeu a mala. Pois se ele perdeu a mala, não tem roupa. Eu vou, vou. A cama tem que ser comprida com um grande colchão. A lua de mel vai ser muito divertida, com muitas calças. Ai, tanta comichão! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Amor, já chegou o dia. O meu coração se arrepia em ficar para sempre a teu lado. Ai Maria, ai Maria, o meu também se arrepia, eu já estou todo consolado. Irmãos, é uma responsabilidade casar velhinhos desta maneira. Mas eles querem casar, que o queira ou não queira. Se isso é vontade sua, embora sejas velhinha, Dona Maria Massa Crua, tu queres o anel da Arquinha. Sim, é o amor do meu coração, por isso lhe dou a minha mão. Que sejas feliz como a lua, Manel da Arquinha, e tu? Queres a massa crua, Manel da Arquinha, e tu? Queres a massa crua? Diz que sim, diz que sim. Para mim, ela é uma donzela, por isso é que dei a mão a ela. Recebe esta aliança em sinal da minha juventude. Recebe esta aliança pela nossa saúde. E agora que já estão casados, podem dormir juntinhos, que tenham muitos filhos e afilhados, igualmente muitos netinhos. Senhor, oxalá que não pegue em moda a fraqueza destes velhinhos. Agora estou todos cheios de alegria. Vamos aqui para baixo, tirar a fotografia lá para cima para o facho. O novo povo! E em português? É mesmo? Ei, que diabo! Esta nuvem acaba de dizer! Diabo!
primeiro doente. Alô, isto é parte de baixo ou parte de cima? É porque ficava mais barata. Corta o moio e puxa-colo. Contagio por uma máquina pequenina assim. Olhem que está a cabecinha lá para nós. Estes jovens de hoje em dia não sabem como é que se faz as coisas. Não tudo tem que isso já. Ah? Aguenta aí, aguenta, aguenta. A primeira já está. E custa qualquer coisa. Ó, seu quadro, passa por ali para ali. Se passa, por favor. Estes jovens não têm mesmo lembrança nenhuma. Ei, pá, mais uma pessoa. Mais uma pessoa. Quem é que devia ficar de fora? Olha o sorriso dos bois! Ah? Aguenta, não passei. Já está mais um pessoa. Epá, prega aí um beijo, cola estes lábios aí a outros beijos, na tasca desta mulher. Aguenta! Oh, Manela, oh, que linda vista. Oh, que linda santinha. Oh, Maria, o que é que lhe fizeram à crista que ela é tão feia e pertinha? Se a gente estiver vivos, no dia da inauguração, vamos pedir ao Sr. Papa cantar esta canção. Podem cantar à vontade, pois hoje é o dia da vossa felicidade. Olá, santinha, já estás no teu lugar, mas sei que não vais gostar do que fazem aí para cima. Santa do facho, se por acaso tiveres frio, pode dar um arrepio, vem ter com a gente cá para baixo. Olá, santinha, concebeu, outro te engendou, o mesmo te ergueu, mas nenhum te inaugurou. Eu não sou racista, nunca foi ideia minha, pois eu até gostava que tu fosses mais branquinha. Olá, santinha, já estás no teu bar, pois a carne não vai cortar, que me batem aí para cima. Thank you.
agora acabar. Temos de nos ir embora, custamos de aqui dançar, mas está chegada a hora. Nosso assunto acabou, mesmo tinha que acabar. Aquele que não gostou, que nos queira desculpar. Adeus, adeus, povo amigo, com amor, paz e glória, no coração vais comigo para a praia da vitória. Custa muito a despedida desta audiência gostosa. Boa noite, gente querida. Adeus aos botões de rosa. Prometemos cá voltar até para o ano que vai. Cantemos sempre a brincar, não ofendemos ninguém.